Olá pessoal, neste vídeo tutorial vamos mostrar como exportar e importar usuários no software SoapAdmin 3.5 da Intelbras. Acesse o software SoapAdmin 3.5 e em seguida clique em Usuários. Assim que uma lista com todos os usuários for exibida, clique no botão Exportar. Escolha um local para armazenar o arquivo a ser exportado. Se desejar, altere o nome dele. Clique em Salvar e em OK. Agora encontre o arquivo exportado e abra-o para visualizar os dados. Você pode incluir usuários ou alterar os dados de um usuário existente, mas atenção, recomendamos que você acesse e altere somente as colunas que mencionaremos a seguir, pois as demais são automaticamente preenchidas pelo sistema. Coluna A, número ID, pode ser preenchida com uma sequência numérica comum ou com o número de um documento do usuário. Colunas B e C, nome e sobrenome, preenchidas com o nome e sobrenome do usuário. Coluna D, número do cartão RFID, deve ser preenchida com o número decimal do cartão RFID do usuário. Em nosso exemplo, vamos incluir dois usuários. Finalizadas as alterações, vamos importar os dados para o sistema. Com o software aberto, clique em Usuários e no botão Importar. Clique no botão Pesquisar. Selecione o arquivo que foi exportado e que já está com os dados atualizados, e clique em Próximo. Na tela será apresentada uma lista com o nome Colunas Disponíveis. Em nosso exemplo, vamos selecionar todas as colunas e clicar no botão com as duas setas para a direita. Em seguida, clicamos no botão Próximo. Na tela de usuários, os números ID devem ser diferentes uns dos outros. Cada usuário deve ter um número ID exclusivo. Verifique se os dados estão de acordo e clique em Próximo. Nesta tela, na lista de colunas, à direita, selecione o item conforme a indicação da coluna à esquerda. Confira se as informações estão corretas e clique em Próximo. Aguarde que o processo de importação esteja concluído e consulte a lista de usuários, para saber se os dados foram importados corretamente. Neste vídeo, mostramos como exportar e importar usuários no software SoapAdmin 3.5 da Intelbras. Se você gostou, compartilhe, dê um like, deixe seu comentário e se inscreva em nosso canal. Até mais!